uma pesquisa às cegas, qual seria o estereótipo que a maioria dos entrevistados esboçaria para um político imaginado? Quais seriam as chances de aparecer um negro, gay, de origem humilde, praticante do catolicismo e com ideias modernas, sem serem radicais e que prefere manter as suas opções pessoais em segundo plano para que não sejam exploradas como plataformas politiqueiras? Pois esse personagem existe, com as exatas descrições, e é o mais jovem vereador da atual legislatura de Sete Lagoas, eleito na sua primeira tentativa com 1.192 votos. O professor de filosofia, seminarista e empresário Rodrigo Braga admite que se sentiu uma zebra de início, mas que, passada a euforia, hoje pensa estar no lugar certo e na hora certa. Começa aqui o programa Entre Linhas, especial com o vereador Rodrigo Braga. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Entre Linhas, a sua revista semanal de entretenimento. Hoje nós estamos com Rodrigo Braga, o mais novo e mais jovem vereador de Sete Lagoas. Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem, Juninho. A todos os nossos telespectadores que vão nos assistir, né, através do programa Entretenimento, que tenhamos uma boa entrevista. Vamos lá. Você que já está mais que carimbado em entrevistas, dá choro em todas as entrevistas que você faz, já mexeu com cerimonial, então... Isso. De publicidade você entende bem, né? A gente tenta. Mas você não é, você é o mais jovem vereador ainda e vai continuar sendo até o final, mas nem tão novo, nós já estamos indo para o seu segundo ano de mandato. Exatamente, fui eleito há um ano e seis meses atrás, né? E estamos entrando agora no segundo ano. Na verdade, o ritmo esse ano é outro. Ano passado o ritmo realmente foi de aprender, de conhecer o sistema, a máquina. Agora o ritmo já é de fazer um trabalho, desenvolver um trabalho ainda maior do que eu consegui desenvolver o ano passado. E como foi ser o vereador mais jovem? Foi uma surpresa para mim e para as pessoas. Eu nunca sonhei, na verdade, sabe, Juninho, ser vereador. Na verdade, isso nunca teve na minha pauta, em momento nenhum da minha vida. Isso aconteceu nos últimos três meses antes da eleição, que a gente resolveu que teria que colocar um nome em pauta e acabou que foi o meu. E deu certo, Deus abençoou, a cidade de Sete Lagoas acreditou e eu preciso dar esse retorno para a nossa cidade. Você foi eleito na sua primeira candidatura com 1.192 votos. Isso. Né? Logo de cara. Qual foi a sua reação? Você esperava ser eleito ou, a princípio, você queria lançar seu nome para ver o que ia acontecer? Não, o meu grupo sabia que eu me candidataria uma única vez, porque eu acredito que o povo tem o governo que merece. E o povo tem o direito à democracia, é o que há de melhor no nosso país. Então, eu acredito que se você colocou seu nome uma vez, e deu certo, é porque as pessoas acreditam em você. Então, na minha cabeça já estava definido que eu tentaria uma vez, e se fosse a vontade do povo, eu estaria nessa missão por 4 anos, se não fosse também, eu entenderia e continuaria a minha vida de cidadão como sempre fui. Por que, vereador? O objetivo da política em minha vida veio através de um grupo que nós tínhamos, que era o Grupo Superar, e a gente sempre teve uma vontade muito grande de montar um projeto. Esse projeto no papel, na época, chamava-se Projeto Superar, e a gente queria fazer com que esse projeto acontecesse na prática, e pensamos piamente que para a gente fazer isso acontecer, alguém tinha que estar na política. Mero engano, né? Porque, na verdade, eu ganhei para vereador e é uma dificuldade tanto quanto quando eu era cidadão. Não tem muita diferença. Porque... Você é uma novidade grande na Câmara, porque você é renovação. Isso. Nunca tinha entrado. Uhum. É jovem. Isso. Mas fora isso, tem um cunho social simbólico muito grande. Porque você é gay, você é negro e não é de família rica. Sua campanha não foi uma campanha de grandes vultos financeiros. Não. O que representa isso para você? Representa muito mais do que ego, uma quebra de tabu da sociedade setilagoana, né? Alguém que veio do meio do povo, que conseguiu chegar lá. E que isso sirva de exemplo para outros jovens e outras pessoas que por medo ou por não acreditar em si próprios, nunca deram seu nome.
para prestar um serviço para a sociedade, né? Então eu venho assim para mostrar para as pessoas que é possível, inclusive encorajar outros jovens e outras pessoas, porque a renovação só começou, mas é preciso que se renove a cada dia mais. Nós vamos falar mais para frente a questão das bandeiras, que você tenta se manter imparcial até para não ficar rotulado. Isso. Né? Que você desde o início fala que eu vou defender todas as bandeiras de Exatamente. Acordo com a demanda da população. Mas você não há de concordar que tem uma responsabilidade maior, talvez porque alguma dessas pessoas se identificaram, os próprios gays, os negros, de terem se identificado com você e talvez esperem algo mais de você? Sim, eu me identifico com a minoria e a minoria se identifica comigo. Eu vim de lá, então não tem como essas pessoas não acreditarem em mim e não tem como eu não pensar mais nessas pessoas. Quando você entrou, uma das suas frases foi: sou uma zebra na política. Isso. Você ainda continua se achando uma zebra? Não. Eu percebi que a sociedade sete-lagoana, com o tempo você vai percebendo, né? Começou a pensar melhor, começou a ser mais crítica. Fui inclusive eleito em grande parte pela categoria da educação, professores e alunos. Então foi algo que mostrou para nós que nós estamos vivendo um momento mais crítico da política e que as pessoas estão mais inteligentes. Inteligente você é. Porque, inclusive, você é professor de filosofia da rede pública. Sim. Né? Você é professor de filosofia, dentre várias outras coisas, eu vou falando aos poucos, seu currículo é muito bom. Ah. As pessoas que talvez não saibam. Ah. Mas com você como professor de filosofia da rede pública, qual é a sua opinião sobre a educação pública? É um descaso muito grande do governo do estado e dos municípios com a educação e com o profissional da educação. A sociedade ainda precisa, os políticos, nós, ainda precisamos entender que a mudança do nosso país só se dará através da educação. Não há outro caminho. E para se haver mudanças, tem que haver investimento. Então, investir em presídio é importante, investir em segurança é importante, mas se não investirmos em educação, vai ser investimento jogado fora. Agora, você, enquanto professor, é bem mais fácil reivindicar uma mudança, como injustiça na rede de ensino, como pagamento não estar de acordo com a qualidade do profissional. E agora, como político, é mais difícil tentar resolver esse problema? Não. Porque, na verdade, eu ainda estou como aquele que é o defensor do direito do povo. Como vereador, eu estou aqui para defender o direito, os interesses públicos dos cidadãos. Então, eu estou no mesmo lugar que eu estava. Né? Eu não me vejo no lugar daqueles que estão num patamar acima, não. Cerimonialista. E esse outro lado seu? Festeiro. Cerimonialista eu sou desde o ano de 2005. Né? Já continua ainda? Sim, sim. Continuo porque é algo que eu sempre gostei e é algo que eu sei fazer muito bem. Então a gente trabalha com formaturas, casamentos, aniversários e o Rodrigo Braga Cerimonial tem se desenvolvido cada vez mais. Né? Tem uma equipe muito boa, pessoas que sabem fazer um trabalho muito bom e que faz a coisa acontecer, independente de mim. Além de cerimonialista, foi seminarista. Foi seminarista. E na verdade esse foi talvez um dos melhores momentos da minha vida, porque foi um momento de formação intelectual que eu tive, intelectual e humana, né? E lá eu aprendi muita coisa, aprendi a ser uma pessoa que se preocupa com o próximo, aprendi a amar o próximo, aprendi a ter empatia, a me colocar no lugar do outro. Quem me dera se nós políticos pudéssemos dar a todas as crianças e jovens de nosso município a formação que o seminário dá para um jovem em busca da vocação. Já pensou em ser padre? Já, eu pensei. Na verdade, eu fui para o seminário para ser padre. Eu queria ser padre. Né? Até aí com 2 anos, não quero mais. Por que não? Porque eu percebia, a igreja, eu sou católico praticante, respeito a igreja assim, mais do que a minha casa, né? E eu acredito que a igreja ela trabalha a partir de doutrinas e de aspectos específicos. E eu me sentia muito limitado dentro daquela estrutura. O problema não foi da igreja, o problema foi meu. Eu achava que eu dava conta de ir além e nos meus propósitos realmente eu consegui ir além. Mas hoje, talvez o problema seja assim da igreja por não dar horizonte para que você continuasse.
É, pode ser também, mas a escolha, quando você entra, vamos sair do ramo um pouquinho, mas quando você entra numa empresa, por exemplo, existem normas e regras a seguir. Se você não dá conta de seguir aquelas regras, você tem que sair. E foi o que aconteceu comigo. Então as regras estão lá para quem está disposto a seguir. Mas quando foi essa sua saída? Foi em 2002. Ainda não tinha o Bento 16. Não tinha. Né? Porque ele trouxe novas mudanças. Isso. Novos pensamentos, quebrou alguns dogmas antigos. Uhum. Né? Talvez por isso, por essa saída de tantas promessas dentro da igreja. Ele mesmo assumiu isso há pouco. Sim. Mas existe outro problema, que nem é problema na verdade, que são pontos de vista diferentes, é o que a gente falava da democracia, que eu não penso como a igreja em alguns aspectos. Uhum. E para você estar como um presbítero, como alguém que se consagra sua vida à igreja, você deve acreditar piamente naquilo, viver o que eles pregam e principalmente ser exemplo social dessas doutrinas. E eu não estava disposto a isso. Uhum. Né? Apesar de respeitar todos que estão dispostos a isso. Entendi. Já foi seminarista, cerimonialista e também foi assessor do vereador Milton Saraiva, de 2006 a 2008. Exatamente. Já tinha o pezinho na política. Eu acho que até mais tempo, na verdade, com o Milton Saraiva foi outra grande zebra. Eu morava em Belo Horizonte e tinha um encontro Mirim Vicentino em Sete Lagoas, que é uma coisa que infelizmente acabou e que eu achava que era o melhor dessa cidade, que era a formação para jovens, para crianças. E aí eu vim dar uma palestra no centro comunitário sobre Nossa Senhora. E a palestra antes da minha, quem deu foi Milton Saraiva sobre drogas. Uhum. E ele ficou para ouvir minha palestra. Quando eu acabei de dar a palestra, ele me convidou para trabalhar para ele. Eu nem sabia quem era Milton Como Saraiva. Como assessor? Como assessor. Enquanto vereador ou no âmbito? Porque enquanto você também vereador. Foi como vereador. Depois você foi para a superintendência de drogas. Isso, mas na verdade era quase que paralelo ao gabinete dele, né? Porque ele fez o projeto para se criar a SUMAT, que é a Superintendência Municipal Antidrogas. Então ele acabou que indicou as pessoas para trabalhar na superintendência. Olha, você falou comigo que entrou na política por acaso, uns 3 meses antes, mas você estudou filosofia. Sim. Foi assessor de um vereador. Sim. Então você tem toda a base. Eu sou político. Do polis. Eu sempre fui político enquanto cidadão. Sim. Né? Isso aí é a vida toda. Eu sempre lutei pelos meus direitos, pelos direitos dos outros. Eu sempre tive pavor de injustiça, etc. Então eu sempre estava nas lideranças. Mas na política, propriamente dito, como político, exercendo um cargo legislativo com mandato, eu nunca havia pensado. Eu acho que você já estava se preparando, mas não sabia. Talvez Deus faz isso, né? Porque, sabe por quê? Teoricamente, a melhor base política é a sua. É. Porque você tem projeto social, teve como seminarista, olhou o lado do povo enquanto o lado religioso. Sim. Né? Foi assessor político, estudou filosofia. Verdade. Bom, vamos falar mais um pouquinho aí dessa sua vida pública, mas no próximo bloco, que nós fechamos o primeiro, daqui a pouquinho com o Rodrigo Braga. De volta com o programa Entre Linhas, com o vereador Rodrigo Braga, quase foi padre. E hoje é assumidamente o primeiro vereador LGBT de Sete Lagoas. Nunca houve outro assumido. Assumido. Por que a ponderação? Nada, foi só um pensamento, né? Porque na verdade isso é da particularidade de cada um, né? Então mas, pronto. Mas é justamente isso que eu queria dizer. Você é uma pessoa transparente no que diz respeito à sua sexualidade, não é uma pessoa espalhafatosa, é uma pessoa que se porta, não porque você é vereador. Mas você não tem esse problema de questão de impor sua homossexualidade não. E nem de escondê-la. Mas nós temos de convir que nós vivemos numa cidade tradicional, catolicamente tradicional, de 220, 230 mil habitantes. Você sentiu algum preconceito dentro da Câmara, ainda que velado, quando você chegou? Na verdade, eu fiquei sabendo depois que existia um medo muito grande de mim, né? Porque pensou que eu ia chegar chutando balde e eu nunca trabalhei com essa personalidade. Santo Tomás de Aquino sempre dizia virtude e médio. A virtude está no meio, está no centro, né? E esse equilíbrio é muito importante em todas as áreas da vida da gente. Essa transparência, você acha que te ajudou a chegar na Câmara? Ajudou porque eu penso o seguinte, as pessoas querem pessoas autênticas hoje, pessoas verdadeiras, que dão a cara a tapa e que não
não tão preocupadas com estereótipo, etc. E eu percebi que as pessoas precisavam disso também. E eu sempre fui assim, a vida toda. Eu não cumpri um papel político para ser eleito, como aconteceu com alguns. Eu não usei igreja, não usei o fato de ser gay, não usei o fato de ser negro. Eu dei minha cara e falei, gente, olha, eu tô disposto. A cara e o currículo. Se vocês quiserem, exatamente. Agora, de contrapartida, você acha que incomodou aqueles que não se assumem? Eu não sei, porque tem gente que não pode se assumir também, né? Inclusive por causa das questões políticas, né? Porque já criou uma imagem que pode ser prejudicial. Sim, muito complexo isso. E como foi a sua trajetória para a Câmara? Quando foi organizado, você é o candidato, como vai ser daqui para frente? Você falou que foi 3 meses? Foi assim, nós estávamos... Nós quem? Rodrigo Braga, Fabiano Santana e Bruno Policarpo. Quem são essas pessoas? Quem são esses três? Tá, Fabiano Santana foi o diretor da TV Centro Minas, já foi seminarista também, e teve uma formação muito boa, inclusive na Europa, no sentido da espiritualidade, etc. O Bruno Policarpo hoje é o gerente de marketing do Instituto Regina Passa, o famoso tio Bruno, né, que veste palhaço, é um excelente publicitário. E a gente teve em mente o projeto Superar. A gente sabia... Eu perguntei quem eram os três, porque o Rodrigo Braga de lá não era o vereador ainda. Não. Então, nossa, por que esse trio? Que tripé era esse? A gente era amigos. Ah. Amigos para toda hora. Inclusive, amigos pela fé, porque a gente sempre foi muito de igreja junto, grupo de jovens, pastoral da juventude, etc. E aí nós sentamos no Mistura Fina no domingo, tomando uma cerveja. Aí a gente sentou para poder resolver o que ia fazer com o Superar. Aí a gente falou assim, gente, a gente vai fazer acontecer? Vai. Ah, então nós temos que... Fabiano falou, temos que colocar alguém na política. Então vamos votar, porque ninguém queria ser. E os dois votaram em mim. E depois... Você votou em quem? Eu votei em Fabiano. E anos... Porque o Bruno, apesar de ser fantástico, ele estava começando a carreira profissional dele, publicitário. E eu penso que, para você assumir uma missão dessa, você já tem que ter algo consolidado. Né? E aí, um ano depois eu fiquei sabendo que eles haviam combinado de votar em mim. Então você já foi vendido. Foi desse jeito. E aceitei, e nesse dia, eu não era filiado a partido, eu filiei no último dia, eu procurei o Renato Gomes, e filiei no dia, o PV, no dia 2 de abril, Renato Gomes era presidente, ele me aceitou no partido, e aí em julho começou a campanha. Em julho não, em julho foi a convenção, só que não podia fazer campanha, e tive um mês para fazer a campanha, que mais foi pelas redes sociais. Ser o vereador mais jovem ajuda, atrapalha ou os dois? Eu não vejo diferença por causa do respeito que eu tenho pelos colegas vereadores, todos me respeitam muito, disso eu não posso reclamar. Hipótese nenhuma. Fui bem recebido na casa por todos os vereadores, sem exceção. Eles têm o respeito, inclusive, de me ouvir, de ver o meu ponto de vista em relação a qualquer assunto. Então, nesse aspecto, eu não tive problema, não. Agora, você hoje, eu já posso fazer essa pergunta, com quase 2 anos, reuniões constantes, projetos polêmicos, assumiu a casa na época que, após uma legislatura fervendo com assuntos como CPI, questões do outro executivo. O imaginário é diferente da realidade, depois que você entra para o plenário? Eu acho que não, porque na verdade eu não tive tempo de imaginar, não. Eu não tive tempo de criar uma imagem. Mas você já esperava fazer aqui dentro da Câmara. Sim, eu esperava ter mais autonomia. Isso aí, de fato, eu esperava. Mas enquanto ao trâmite, até por ter trabalhado aqui, eu conhecia mais ou menos, sim, o trâmite, verdade, né? Sim, verdade, você já era assessor. Sim, como eu fui assessor do Milton Saraiva, eu sabia mais ou menos os trâmites. Mas eu esperava ter mais autonomia, coisa que às vezes não acontece, por causa dos blocos, por causa dos grupos e etc, que existe, né? Mas assim, a gente tem conseguido dialogar. Mas nós não podemos parar, temos que continuar falando dos seus assuntos, mas temos que falar do projeto Superar, que é o seu carro-chefe. Sim. Já está em movimento o projeto ou ainda é só uma ideia? O projeto Superar faz um ano de funcionamento aberto, no dia 26 de março agora. Nós atendemos no ano de 2017, mais de 1.400 alunos. E esse ano nós estamos com 600 alunos inscritos em mais de 20 cursos
que dos mais diversos cursos, entre telemarketing, vendas, administração, departamento pessoal, bolos para festa, sobremesa, dança de salão, dança do ventre, reforço escolar e etc. Cuidador então, de idosos. O projeto Superar é um trabalho social. Sim. Que ajuda com a parte de oferecer cursos. Exatamente. Para diversas áreas. Exatamente. Que trabalha a questão tanto da formação profissional, né, de capacitar as pessoas para o mercado de trabalho e também a questão empreendedora. Então, a pessoa que faz um curso de bolos decorados, por exemplo, de salgados para festas, etc., é um trabalho que a pessoa consegue fazer em casa, né? Para mãe de família, para essas pessoas estarem no mercado e inclusive, superarem as crises que nós estamos tendo de corriqueiras. E a quem o Projeto Superar atende? Porque quando você quis falar, era todo mundo, né? São todos. São todos, sem exceção. A gente abre a inscrição, existe restrição de idade conforme o curso. Mas não existe restrição de renda, de classe, nada disso. Mas tem curso para todas as idades. Todas as idades, você puder imaginar. Então, já que a gente está falando isso, aonde que a pessoa vai, quem ela procura, o que ela tem que fazer e o que ela vai achar? Nós temos uma página no Facebook chamada Projeto Superar. Vai lá e curte que você vai ter todas as informações. O Projeto Superar atende hoje na rua Doutor João Batista, número 975, no bairro Santo Antônio. Uhum. Onde que era o antigo Siri Cascudo, pertinho da Praça dos Reis Magos. Uhum. Quem vai de ônibus, pega a lotação Santo Antônio e para na porta. Exatamente na porta do Projeto Superar. Lá você vai achar N cursos, mais de 30 cursos hoje. Nós temos mais de 50 voluntários. É importante ressaltar que o Projeto Superar se mantém através dos voluntários. É gratuito? 100% gratuito. São pessoas da nossa comunidade, Sete Lagoana, que entenderam que eles doando 2 horas do seu tempo, eles podem ajudar outras pessoas a se formarem. Então, são pessoas que merecem os aplausos da nossa sociedade. E como é feito? Porque você falou que teve 1.400 pessoas até agora já formadas? Formadas. Ou... Agora começou, agora com mais ou menos 500 dá mais pessoas. De 100 pessoas por mês. Exatamente. Em média. Isso. Mas e a inserção dessas pessoas no mercado de trabalho? Como eu disse, nós temos vários cursos no campo do empreendedorismo. Uhum. Temos um mecanismo que nos possibilita indicar profissionais para GVTnet. Uhum. Temos um parceiro. Você já tem parceiro da iniciativa temos privada. GVTnet, o Zé Roberto da Sete Lagos. Uhum. Temos a Cobrar, né? Uhum. Que é assistência financeira. Então nós temos vários parceiros nessa. Então já sai de lá praticamente empregado quando a pessoa é boa de serviço. Exatamente. Já dá resultado. A gente procura achando que já vai sair. A gente não promete emprego, por quê? Porque depende da demanda das empresas que a gente conhece. Também não tem como você fazer essa promessa. Não tem. Então, parabéns pelo projeto. Obrigado. Você prometeu que faria logo que entrasse. Eu li algumas reportagens suas, então fico muito feliz em saber que ele está de vento em pouco. Sim, nós com 90 dias de mandato, o projeto estava com as portas abertas, funcionando a todo vapor. Agora eu quero fazer uma pergunta para o vereador. Vou levantar alguns assuntos e como está sendo aí a sua posição, sua perspectiva, se há algum projeto relacionado. Primeiro, a educação. A educação tem até agora um projeto em pauta. Eu não faço parte da Comissão de Educação, a Comissão de Educação é o vereador Renato Gomes e Gislene Inocência, mas existe um projeto em pauta de carga horária que está para ser votado desde o ano passado, foi uma promessa, inclusive, que seria votado e não foi. Então, há uma preocupação. Precisamos valorizar mais os nossos profissionais de educação. Isso é até cansativo, né, de falar de salário do professor e etc., mas o professor é o mais cobrado o tempo todo. Eu vi agora há pouco tempo um menino que rasgou a orelha da diretora. Isso tem acontecido todos os dias. A gente não consegue lidar mais com os alunos em sala de aula. E quando você propõe um projeto, por exemplo, de respeito, de educação na escola, aí vem os tradicionais para poder falar com a gente que na escola é para aprender português e matemática. Então eu queria, inclusive, aproveitar esse momento para dizer para os pais tradicionais, para os políticos tradicionais, que se você quiser que o professor ensine matemática e português na escola, ele só vai ter condições de fazer isso se o seu filho ou sua filha vierem educados de casa. Eu não tenho que ajudar você, eu posso ajudar na educação do seu filho, mas a responsabilidade é toda dos pais. Se quer que ensine matemática em português, então a educação básica tem que vir de lá. É o mínimo. E geralmente, quando tem problemas, os problemas são de casa. Todos. Questão psicológica, questão de maus tratos.
menino sem educação, mal educado, sujo, grosso, que não tem um pingo de educação para dar, um pingo de respeito por ninguém. Mas se ele não tem respeito na escola, é porque não tem respeito em casa. Verdade. Então a culpa é dos pais, sim. Me desculpa. Saúde. A saúde, a gente sabe de todos os problemas que a gente vivencia, a crise é nacional, não é do município de Sete Lagoas. Né? Temos agora o caso, por exemplo, do Hospital Regional, que envolve N polêmicas, inclusive de 55 milhões, etc., que não sai do papel, mas que eu percebo, sinceramente, que há um movimento municipal do Executivo para tentar melhorar a saúde. Sabemos que as condições não são as mais favoráveis, mas existe um trabalho, um movimento a se melhorar. E eu percebo melhora, sim. Uhum. Né? As pessoas que não estão acompanhando, às vezes pega o estigma passado e traz para a realidade de hoje. Uhum. Mas quem vai no municipal hoje, por exemplo, raramente vê uma pessoa no corredor. Uhum. Eu estive, inclusive agora o Bola, amigo da cidade inteira, morreu, eu acompanhei todo o processo dele. Então, eu fui no municipal várias vezes durante 2, 3 meses, né? Quase que diariamente, e eu percebi uma melhora muito grande de atendimento e etc. Percalços há como existe na rede particular também. Né? Você não chega no salão de média atendido em 2 minutos, mesmo pagando. Então, isso é de se ver também. Como fiscal, que o vereador também é o fiscal, sim. Você percebe melhorias. Sim. Percebe? Gradual. Gradual. E vai ser, sim, a melhoria que é de 100%, que é automática, é quando se tem verba e muito dinheiro. A melhoria através de gestão, ela é gradual. Para fechar esse bloco, eu quero finalizar com um assunto muito polêmico em Sete Lagoas, de todas as vertentes, que é a água. Uhum. A água de consumo sai. Sim. O que tem sido feito, o que tem sido verificado, porque nós fechamos a outra gestão, do executivo, com o problema da ETA, vocês assumiram essa questão de fiscalização. Como está a questão da água como um todo hoje em Sete Lagoas? A gente teve muitas denúncias, né? Inclusive no semestre passado, no ano 2017, segundo semestre de 2017, então foi assim, um caos de problema com a água, com a cor da água barrosa, etc. Então, a gente percebe que essa demanda diminuiu. No Itapuã tinha um problema sério de falta de água, no Itapuã 2, né? Eu, inclusive, tive lá pessoalmente, esse problema também foi sanado. Existe um problema agora na casa, que é um projeto de lei que traz os operadores de máquina, tirando deles a função de vigia, e que é um problema que agora a gente precisa resolver nessa próxima reunião, se esse projeto vai para a pauta, se não vai, se vai ser votado, não vai, porque é uma preocupação muito grande tirar a periculosidade deles, sendo que eles exercem o cargo, a função de ser vigia também. Mas eu não sei, eu penso, enquanto a gente não tiver no SAI uma gestão que entenda que não vai dar para trabalhar com aquela quantidade de funcionários, porque a folha do SAI não fecha, não tem como fechar. Se você tem 10 funcionários, cada um ganha R$1.000, dá R$10.000, e você arrecada 8, você vai ficar devendo 2 todos os meses. Esse é um dos problemas sérios do SAI. Bom, você tocou num assunto que nenhum político toca, que é a questão da folha inchada. Mas já que é polêmico, nós vamos deixar para o último bloco. Ok. Respeitando aí a sua autenticidade, que nunca nega fogo na hora de tocar no assunto, sim. Delicado. No próximo bloco, nós vamos fechar a entrevista com o vereador Rodrigo, falando sobre algumas polêmicas, inclusive sobre essa questão da máquina inchada. De volta com o bloco final com o vereador Rodrigo Braga. Ele no último bloco já entrou em uma polêmica, para minha surpresa. Você é polêmico, Rodrigo? Não. Eu sou sincero. A sociedade hoje, existe um problema gravíssimo, inclusive os jovens não estão preparados para ouvir a verdade. Uhum. Você tem que ser simpático o tempo todo. E quando você fala alguma coisa que é simples, mas que é verdade, a pessoa te acha que você é grossa, que você é polêmico, não tem nada disso. Esse assunto da máquina inchada, você tocou no assunto, não sai, é um problema antigo, reclamo, porque quem está fora fala que tem que resolver a questão das contas fechadas, mas depois que entra não toca mais no assunto, porque é um problema de perda de votos. Sim. Gera o desemprego, mas é um problema existente quando a conta não fecha. Você acha que esses são os problemas do SAI? Muito funcionário
para pouco serviço pela quantidade? Sim, eu acredito que nem é pouco serviço, tem serviço até demais. Proporcionalmente. Proporcionalmente. Mas o que acontece é o seguinte, acho que a nossa cidade vai ter que escolher entre diminuir a folha de pagamento ou vender o SAI. Então é uma escolha, que é simples para mim, é muito objetiva. Por quê? Se você deve tanto um valor X todo mês, vai chegar num ponto que você não vai dar conta de pagar. Concordam comigo? Então, vai chegar uma hora que você vai ter que vender esse E qual a sua posição? Vender ou enxugar? Isso é uma questão muito de gestão. Na verdade, eu acho que a gente não pode perder muito. E se a gente, nesse caso, eu sou a favor de manter o SAI com a prefeitura. Porque é uma autarquia que sempre funcionou bem e que tem funcionado bem, conseguiu agora uma verba maior para a ETA, inclusive o ministro das cidades veio aqui para poder falar disso. Eu acho que tinha que enxugar, sim. Tinha que resolver aqui dentro da aqui casa. Aqui dentro seria um mal necessário, de verdade. Entendi. Vou falar algumas frases suas. Essa aqui é uma frase interessante, eu já mencionei esse assunto, mas você falou que faria um trabalho independente de ser uma bandeira ou público específico no Legislativo. Sim. Está fazendo dessa forma? Estou fazendo dessa forma. Eu não me preocupo muito com o público específico. Nós todos precisamos de educação, de segurança, de saúde, todos precisamos de mobilização. Então, que sirva para todo mundo. Né? Eu não fui eleito por um grupo específico e nem vou trabalhar para um grupo específico. Eu trabalho para todos. Os meus eleitores são os mais democráticos possíveis. São educadores, são pais de família, são mãe de família, são gays, são héteros. Isso não vem ao caso. Todas as pessoas que votarem em mim, eu tenho que trabalhar, que votaram e que não votaram, né? Eu tenho que trabalhar para assegurar os direitos públicos deles. Você havia demonstrado a preocupação no início, quando você entrou, com os lavadores de carro da Lagoa. Isso. Continua a preocupação? Foi feita alguma coisa a respeito? Fizemos um anteprojeto de lei, mas já existia um projeto de anteprojeto de lei na casa, se eu não me engano, de Marli de Luquinha. Então eu não pude dar sequência, porque na verdade meu projeto estava prejudicado por causa do dela. E por que não dá ênfase no dela, então? Sim, esse projeto inclusive já foi votado, já foi aprovado, já está no executivo. E qual é a mudança para os lavadores? Seria uma contrapartida, primeira coisa, seria regulamentar com uniforme, para as pessoas saberem quem que eu posso deixar a chave do meu carro. As pessoas deixam o carro aberto, às vezes vai para um bar e bebe, até esquece. Até a questão da intimidação. Exatamente. Das pessoas estranhas também, que intimidam a olhar o carro. Exatamente. Além de regulamentar, eles dariam para a gente uma contrapartida, que seria cuidar do jardim em volta da Orla da Lagoa. Muito bem. A ideia seria pública e privada. Exatamente, com os lavadores. Isso. Sim. Você tem sido cortejado ou sondado o tempo todo sobre as eleições de 2018. Quem o Rodrigo vai apoiar, não vai apoiar, vai manter esse neutro? Você já definiu como vai ser a sua posição para estadual e federal? Estadual, Douglas Mello. Federal, estou conversando ainda. Seu passo está valioso. Não, eu não penso dessa forma, não. Porque, na verdade, eu vou ser muito sincero, que os políticos corruptos nem me procuraram, nem vão procurar. Falava muito com o João Wellington a respeito, o promotor João Wellington. Sim, com o João Wellington é uma das pessoas que eu tenho conversado. Temos também Durval Ângelo, foi meu professor de faculdade, conheço o trabalho dele há anos. Então, a única coisa que para mim hoje é definida é Douglas Mello e há um passo de fechar com o João Wellington. João Wellington, mas tá. O Durval ainda está... Durval conversa comigo sempre. O Durval não porque eu por conhecer o trabalho dele há anos. Durval Anjo, eu acho ele fantástico. E acredito que pelo fato de João Wellington ser uma perspectiva nova, trazer novidade para a cidade, não enquanto shows, mas novidade enquanto pessoa dele, com outras perspectivas, eu acho que o momento é de mudança. Mas não seria melhor alguém daqui de Sete Lagoas? É uma possibilidade. Por quê? Por exemplo, de Sete Lagoas nós temos, por exemplo, Emílio. Emílio, eu sou fã número um de Emílio, todo mundo sabe disso, nunca escondi isso de ninguém, sou mesmo. E eu acho que o Emílio é uma possibilidade também. E João Wellington, eu não entendo o João Wellington muito fora de Sete Lagoas, né, porque sempre trouxe muita coisa para nós. Claro que ele sempre visou o lucro dele, porque ninguém... É bobo, né? Ele faz os shows, não é de graça, ele ganha com isso. Mas sempre trouxe perspectiva para nossa cidade. Você não é muito adepto ao Jean Willis, não, né? A política do Jean Willis. Não, acho muito excessiva.
Eu acho muito grosseira a política dele, eu acho muito invasiva. Eu não gosto de pessoas, independente de ser gays, que não tenham limites. Uhum. Da mesma forma, você teve um episódio com o Holliday em São Paulo, o vereador Holliday, que deixou até de conversar com você em razão da posição sua política. Como é que foi essa história? Eu achei ridículo, viu? Porque o Holliday deu se destacar em São Paulo, mas pelo lado da direita. Sim, né? E você manifestou a opinião sua, não me engano, contra a Previdência, reforma da Previdência. É porque, na verdade, a gente já estava com a entrevista marcada, praticamente marcada. E ele viu que eu postei na minha página algo sobre que eu era contra a reforma da Previdência. Para quê? Desmarcou a reunião e falou que nós não estávamos alinhados. Eu falei, meu filho, nem vamos estar. Que... Mas é engraçado porque é uma pessoa que prega a democracia. Sim, mas se eu tiver que concordar com tudo que você acredita, para eu ser seu pastor, eu te agradeço, mas eu não dou conta. Não sou o tipo da pessoa que vê uma matéria sobre mim no jornal e finge que não está acontecendo nada. Você falou isso. Eu não dou conta, não. Tem gente que dá conta. Ah, é assim mesmo, político é assim mesmo. Você vai ver isso todo dia, você tem que acostumar. Eu vou acostumar com o povo rasgando meu nome no jornal, não dou conta, não. E você esteve envolvido em algumas polêmicas. Várias, questão, né? Questão da verba salarial, questão do isso. Uber. É. E aí? Não, a verba... Teve dois assuntos. A verba foi a questão da... Que você tinha gastado verba, mais. Eu gastei R$490 a mais da verba. O pessoal falou, me reduzir, você ultrapassou. R$490. Só que o que o jornal esqueceu de colocar é que os R$490 saíram do meu bolso. Ah, não falou não? Não. E não, a matéria foi comprada e foi politicagem mesmo, né? Mas era uma verba que saía do meu bolso, o valor saía do meu bolso e do meu salário eu gasto o que eu quiser. E com o que eu quiser, inclusive. É, e com relação à Uber, na verdade, nem foi polêmica, foi ver a possibilidade deles entrarem em acordo com os taxistas, porque para evitar os confrontos, igual teve em Belo Horizonte, Brasília, e pronto, acabou que fizemos audiência pública, a coisa se resolveu, feliz para todo mundo, o Uber está aí, inclusive eu uso o Uber. Você é a favor do Uber? Eu sou. Porque, na verdade, é o seguinte, eu acho que eu tenho o direito de escolher em que trabalhar. Se o lucro é de R$100 ou de 20, o problema é seu. E se está ajudando a população, se a população está satisfeita e eles também estão, quem sou eu para falar o contrário? A pessoa que espera de você um perfil liberal, você é moderado. Sou. Você nem tanto lá, nem tanto cá. Inclusive, um comentário antes de você ponderar, esse aqui que você já emenda. Sou contra o ensino de sexualidade para as crianças. É. Você já pode responder e falar isso. Inclusive, algumas pessoas no movimento LGBT falou que esperava outra coisa de mim. Eu deixei muito claro, não esperem baixaria de mim. Vocês estão extremamente enganados se estiver esperando que eu quebre o pau. Não vou. Eu acho que o nosso trabalho, se a gente quiser respeito, primeiramente a gente tem que dar o respeito. Né? E não vai ser quebrando o pau e brigando, não. Vai ser conversando e mostrando que nós somos iguais a todo mundo. Inclusive o estigma da sexualidade que existe, inclusive em Sete Lagoas, é justamente por causa da baixaria. É um estigma que a sexualidade é uma qualidade. Quando eu digo qualidade, ela não, se é bom ou se é ruim, não, ela é inata. Ela não deve ser em primeiro plano em nenhum lugar. Sim, nenhum. Em lugar nenhum. Não é questão de eu ser gay, não. É questão de direito. Assim como raça. E pronto. É secundário. Sim. E com relação à frase que eu sou contra a sexualidade para criança, porque eu acho que é obrigação dos pais. Os pais. Vivem culpando a escola por tudo. Tem mãe que tem a cara de pau chegando na escola, batendo na cara de professor, já aconteceu no Polivalente com uma amiga minha, inclusive. Então, é deixar claro o seguinte: nós não precisamos mais, nós professores, não precisamos mais ser culpados por nada. Porque se a escola começa a ensinar essa questão, essa orientar nesse sentido, vai acontecer que daqui a uns anos o pessoal vai falar que o fato do filho ser gay é por causa da escola. Não é por sua causa, então. Se é culpa de alguém, é sua. Olha, eu acho que você tem que colocar um projeto de educação para os pais. Eu acho que, na verdade... Os pais estão deseducados. Eu acho que, na verdade, sexualidade não é algo que se ensina. Eu acho que é inato, que nascemos e pronto. Mas se você acha que a escola pode tornar o seu filho gay... Então, não mande para a escola e não deixe que a escola ensine. Eu sou a favor de não ensinar por isso. Justamente para poder culpar você, que é pai, que acha isso. Se seu filho for gay, a culpa é só sua mesmo. Se você acha que é a culpa de alguém, né? Mas você envolveu, na minha opinião, pelo estudo que eu fiz sobre as polêmicas envolvidas a seu respeito, eu acho que talvez tenha sido o maior o projeto 285.
que fala justamente sobre sexualidade. Nossa, é. Foi a maior polêmica? Foi. Na verdade, o projeto não é polêmico. O projeto ensina que eu devo respeitar a pessoa independente da diferença dela. Foi retirado de pauta. Deu tanta polêmica. O que, que era o projeto 285 e onde estava... O projeto de lei criava o ensino de diversidade na escola. Diversidade é o quê? É lidar com o que é diferente de mim. Na cabeça dos tradicionais, diversidade tem a ver com sexualidade. Não é. O seu filho que usa óculos, ele é chamado de quatro olhos na escola. O seu filho que é da religião afrodescendente é chamado de macumbeiro. O seu filho que é gay, que já nasceu gay, está cansado de saber, é chamado de viadinho, de bichinho, etc. É para evitar isso, é para as pessoas aprenderem a lidar com o que é diferente. Diversidade é o que é diferente de mim. Eu sou negro, você é branco. Eu tenho que lidar com você, independente da sua cor, e ver que nós somos iguais. Que a cor não deve nos divergir. Né? E a polêmica foi causada, na verdade, pelo vereador Milton Martins, né? Que inclusive falou comigo, que havia conversado comigo, tudo mentira, nunca conversou comigo sobre isso. E foi ridículo, inclusive, o show, o espetáculo, foi extremamente desnecessário, né? Porque o projeto é tão simples, era questão de ler e de interpretação de texto. Inclusive, no plenário eu pedi ele que fosse estudar português, justamente por isso. E tirou de pauta. Tirou de pauta, mas tá voltando. Vai voltar. Voltou. Mais claro. Não, a gente só inclusive, conversamos eu, pastor Alcides, vereador... Não, você não assinou esse projeto sozinho, o Ronaldo João assinou, que é um tradicional e respeitado político. Mas aí a gente conversou, na verdade eles tinham medo, aí que eu fui entender a questão, inclusive, do Milton Martins. O problema dele não era aqui, era quando chegasse na escola. Era o professor não entender. Não entender. E realmente havia um risco disso. O que faltou foi só ele falar isso comigo antes. Do show. Do show. Tá certo. Aí a gente conseguiu alinhar de acordo que trocava a palavra diversidade por respeito, ficou a mesma coisa. E que o professor não pode sair do currículo, da base curricular de estudos, etc. Por questão de uma interpretação de uma única palavra. Sim, só isso. Eu queria que você deixasse aí para os telespectadores, inclusive, antes de encerrar, queria dizer que foi um prazer falar com você. Você é um amigo meu pessoal de admiração, te escolhi por essa autenticidade de falar as coisas como pensa, mas sem tentar impor, sim, que é diferente. Sim. Falar o que sim pensa é diferente de tentar impor. Sim. Então, que você deixasse aí para os telespectadores um recado e os seus projetos futuros. Uhum. Ô, Juninho, queria te agradecer, né? Agradecer inclusive o programa Entretenimento. Entre Linhas. Entre Linhas e Entretenimento. Eu ia estar de agora eu vou correr. Entre Linhas. Né, agradecer por essa oportunidade também, dizer a todos os meus eleitores, as pessoas que confiam no nosso trabalho, que acreditam na gente, que nós estamos trabalhando mesmo, eu e minha equipe. O Projeto Superar está a todo vapor no bairro Santo Antônio, com vários cursos. O Projeto Superar, dicas de passagem, é mantido por voluntários, inclusive do meu salário. Eu tenho um compromisso em cartório de doar 20% do meu salário mensalmente. Isso é registrado em cartório para o Projeto Superar. E estamos adeptos à ajuda também para o projeto. Começaremos agora, nesse mês ainda, o Gabinete Itinerante, onde passaremos por todos os bairros de nossa cidade, né, para ver os problemas. Não estamos garantindo resolver nenhum tipo de problema. Eu tenho que ouvir a população e cobrar isso do executivo. É só isso que é o meu papel. Então não tem como tampar o buraco da sua rua, não tem como arrumar uma consulta médica, uma cesta básica, não tem como fazer nada disso. Eu posso interceder por você, junto aos programas, ao executivo e etc. E meu gabinete está à disposição. O nosso telefone é o 3779-6309 ou 6310. Venha conhecer o nosso trabalho, venha conhecer o Projeto Superar e venha somar conosco. E estamos à disposição de todos vocês. Posso ir embora? Sim. Fechamos mais um programa Entre Linhas e até semana que vem. Tchau.